Suspeito de feminicídio em Esperantina, Piauí, é preso em Brejo, lá no Maranhão. Isso após se entregar para a polícia. O homem é suspeito de matar uma jovem com ferimentos na cabeça, ou seja, feminicídio, né? Possivelmente provocados por uma pedrada com sinais de abuso sexual. Carniça humana, carniça desumana, lixo desumano, lixo ambulante. No local, os policiais encontraram uma pedra ensanguentada. O suspeito tentou se esconder lá no Maranhão, mas foi preso após denúncia de populares. O caso é investigado. Tá aí a cara da carniça, tá aí a cara desse desumano, tá aí a cara desse indivíduo. Porcaria pura ambulante. Pô, eu tenho que me controlar. Porque quando eu vejo esse tipo de caso, bando de covarde, covarde, incapacitado. Podia. Eu vou dizer o seguinte. Não, é só eu tô tentando apertar os parafusos aqui, viu, Emanuel? Você nunca viu isso apertando os parafusos aqui, não, né? Tem que apertar os parafusos. Fica calmo o quê? Que depois dessa, eu vou dar um tchau para meus amigos aqui.